é hoje? Hoje é dia de carnaval, amanhã é dia de carnaval, depois da manhã também é dia de carnaval, só quarta-feira, meio-dia, tudo volta ao normal. E hoje é dia de carnaval, amanhã é dia de carnaval, depois da manhã também é dia de carnaval, só quarta-feira, meio-dia, tudo volta ao normal. E meu irmão que é grandão fica mandando eu pegar pruma e bater lá no salão, só porque ele é alecrim fica pensando que criança é empregado de irmão. E o meu pai não toma conta, pensa que escola é a mangueira e toca samba a noite inteira. E a minha mãe de Columbina só quer saber de me fazer dormir. Pra ela também sair por aí. Hoje é dia de carnaval, amanhã é dia de carnaval, depois da manhã também é dia de carnaval, só quarta-feira, meio-dia, tudo volta ao normal. Hoje é dia de carnaval, amanhã é dia de carnaval, depois da manhã também é dia de carnaval, só quarta-feira, meio-dia, tudo volta ao normal. E hoje é dia de carnaval, amanhã é dia de carnaval, depois de amanhã também é dia de carnaval, só quarta-feira, meio-dia, tudo volta ao normal. Lá onde eu moro, minha casa é uma bagunça, já esqueceram que eles têm que me cuidar. Não tem almoço nem jantar, nada funúncia, até vovó só quer saber de costurar. Tem muitos panos pra purpurina e lantijolos pra fantasias, e com confete sem serpentina, e até minha cama que era só minha tem um cavalo branco de isopor. E que ninguém não sabe aonde pôr. Hoje é dia de carnaval, amanhã é dia de carnaval, depois da manhã também é dia de carnaval, só quarta-feira, meio-dia, tudo volta ao normal. E meu irmão que é grandão fica mandando eu pegar pruma e bater lá no salão, só porque ele é alecrim fica pensando que criança é empregado de irmão. E o meu pai não toma conta, pensa que escola é a mangueira e toca samba a noite inteira. E a minha mãe de Columbina só quer saber de me fazer dormir. Pra ela também sair por aí. Hoje é dia de carnaval, amanhã é dia de carnaval, depois da manhã também é dia de carnaval, só quarta-feira, meio-dia, tudo volta ao normal. Hoje é dia de carnaval, amanhã é dia de carnaval, depois da manhã também é dia de carnaval, só quarta-feira, meio-dia, tudo volta ao normal.